Boa noite a todos. Nosso projeto pretende, já que o Brasil né, ganhou a concorrência para a CESED das Olimpíadas de 2016, a gente já fala de esporte, então, vamos tratar de políticas públicas sobre o que tem sido feito e não tem sido feito, enfim, em favor dos atletas do esporte no nosso país. Né, a gente teve a coordenação do Ministério do Esporte, a Secretaria de Estado de Esporte, né, a gente teve só os atletas e o que a gente vai mostrar. Esse projeto é isso, a realidade de um atleta, a vida de um atleta, uma certa determinação, uma certa vontade, né, tudo que está em torno disso. Né, e aí, sem fugir da história das políticas públicas. Então, eu vou convidar a todos que participem, que compareçam, né, que eu acho que é uma festa muito bonita. Obrigada, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Bom, como professora de escola pública de periferia, da periferia, que é o setor sul-urama, é claro que a história não poderia eleger o tema que não fosse o grafite. Por que o grafite? Porque o grafite é um dos componentes da cultura hip-hop, que é uma cultura de periferia. Então, a gente trabalhou o grafite, não dá para falar muita coisa, mas eu gostaria que vocês olhassem as imagens. É a história do grafite, a história da evolução do homem registrada através da arte do grafite. E essa história da evolução vai, o título que nós adotamos foi O Mistério das Cavernas ao Homem Virtual. Aí fomos eu, professora de história, Carlos César, professor de sociologia, nós convidamos uns colegas do grafite para irem até a escola trabalhar a oficina. Então eles foram e trabalharam a oficina com os alunos. E uma coisa muito importante do grafite, que não poderia deixar de ser dita aqui, é que o aluno, né, o educando, ou a pessoa, o jovem, ele picha porque ele quer se mostrar, ele quer mostrar que ele existe. Se ele não existe da forma conveniente, ele existe pela forma que ele consegue existir. Que seja sujando os muros, que seja da forma como for, na violência, não interessa. Ele quer provar que ele está ali. Então, o grafite é uma forma também de nós educarmos os jovens para que eles percebam que eles são muito mais, né, do que seres marginais ou marginalizados ou da marginalidade. É a forma de mostrar a arte, de mostrar a técnica, de mostrar tudo de bonito que um ser humano possui e que pode desenvolver. Então, é isso o grafite. Vocês estão vendo ali, nós trabalhamos desde o homem das cavernas até o homem virtual. Ali ele está buscando o equilíbrio, ele está querendo se equilibrar, ali ele já está na tridimensionalidade. Ali ele já busca o sentimento do amor, já está olhando a natureza. Ali ele está indo para a cidade, encantado pelas luzes, mas aí ele vai ter os dois lados, a luz e a favela. E ali já é um homem virtual, que é uma mistura de tudo e alguma coisa mais. Mas é ser humano. Então, tá. Muito obrigada. De encararmos o ensino médio.
foco necessariamente para o terceiro segmento, para, na verdade, o que eu escrevi, o que eu atuei, pensei, é com foco no terceiro segmento. Eu não sei o segmento, mas a ideia principal é o terceiro segmento. É porque, como é que eu penso hoje o ensino na EJA? É, o aluno bate a porta da escola assim, quer estudar. Legal, está aqui sua vaga, mas em aula contínua ele é colocado em sala de aula sem, às vezes, ter que seguir algumas regras que a escola já tem pronta, não existe ainda assim uma preocupação em se adequar ao aluno, que é o papel da escola, conhecer bem a sua realidade e tudo mais, e tentar trazer os conteúdos, os projetos, e às vezes assim, algumas questões que ele deveria conhecer melhor antes de ser posto em sala de aula. Por que não fazemos uma pergunta simples a esse aluno, do tipo, quanto tempo você não estuda formalmente? Porque se ele tiver mais de 5 anos que não estuda de maneira formal, o que vai acontecer? Fatalmente, nem toda escola está pronta para recebê-lo da maneira adequada. Talvez fosse necessário que ele fosse melhor ambientado na escola. Ambientado de que forma, professor? Olha, eu acredito que se nós colocássemos esse aluno em paralelo com essa ou aquela disciplina, ou por que não de forma estranha, colocado à disposição de uma ambientação, tendo aulas estritamente de português e matemática, que são duas componentes que são bases fundamentais, a título de ambientação, e noções de cidadania, noções de direito, noções de ecologia e meio ambiente, quem sabe quando ele partir para o ensino um pouco mais formal, dentro daquela adequação que a escola já tem, ele não teria um melhor rendimento. Seria uma ambientação do aluno, seria uma preparação para que ele acompanhasse melhor os projetos, para que ele acompanhasse melhor o conteúdo dessa ou daquela componente curricular, de forma mais adequada, de forma mais suave, de forma que ele possa vir a contribuir melhor, ter um melhor rendimento, um melhor desempenho. É uma proposta, tenho todo um trabalho já escrito e acredito que traria melhor qualidade do ensino, melhor rendimento escolar, tanto para o aluno, quanto assim um retorno mais adequado, que é aquilo que os professores esperam, os educadores esperam. Muito obrigado. Espaço para falar das experiências de